Olá, meus lunáticos! Hoje tem resenha, porque vocês viram aí, né? Viram aí o que foi que eu usei. Gente, eu estou de boca aberta com este produto que eu usei, esse kit maravilhoso que eu usei, certo? Que me deixou assim, ó. E eu fiquei tão impressionada, mas tão impressionada, que eu usei ele 3 vezes para ter certeza no que eu vinha falar para vocês, tá? Quem assistiu o último vídeo da hidratação, eu não sei se eu contei aqui pra vocês que eu ganhei um kit de shampoo, condicionador, hidratação, tá? Um amigo que me deu esse kit. Ele sempre, quando passa em alguma loja e vê alguma novidade, ele tira a foto e me pergunta: Lili, você já usou esse aqui? Eu digo não, aí ele traz, tá? Você, dessa vez, você acertou no produto. Amei, tá? E vocês viram aí, eu vou trazer pra vocês logo aí o passo a passo. E daqui a pouco a gente vem falar dessas belezinhas. O ruim é que a parte que eu gravei tomando banho no banheiro, vocês não vão me ver fazendo nudes, certo? O celular fez bem assim, ó. Vídeo não capturado. Então não vai ter Lili fazendo nudes, mas vamos lá ver o passo a passo, né? Eu passando a hidratação nos fios. Vem comigo. Passo a passo, eu com a hidratação nos fios, maninha passando atrás, mas Maria, certo? Botei uma musiquinha aí pra adiantar logo o vídeo pra vocês. Queria muito mostrar os meus nudes pra vocês no banheiro, mas infelizmente eu tô pensando que tá gravando. Quando eu aperto pausa, me aparece vídeo não capturado. Meu celular quis dizer assim, ó, você não vai mostrar nudes, tá? Você não vai ficar de biquíni lavando os cabelos pro povo ver, em pleno YouTube, né? Fazer o que, né? Eu preciso trocar de celular, porque eu não estou satisfeita nem um pouco com esta câmera e com esta imagem. Eu sei que tá todo mundo me dizendo que está maravilhoso, que a qualidade tá boa, mas não tá, gente. Eu vejo meus vídeos antigos e eu vejo que isso aqui não é qualidade para vídeo, nem para fotos. E celular, para eu tirar uma foto, tem que tirar 100 e não consigo salvar uma. Mas vamos lá, né? Depois eu faço a resenha dessa bagaça, porque seus dias estão contados, J4 Core, tá? Eu já vou lhe devolver, né? Vou dar amanhã de presente. Neste livro vou comprar o melhor pra mim, porque eu mereço. Vamos lá falar da nossa hidratação que eu ganhei de presente? Vamos lá falar da nossa hidratação que eu ganhei de presente. E qual é o kit da vez? É o kit Ninguém Segura Este Cavão da Origem. Esse aqui é um pote de 1 kg, mas eu vi que ele tem também de 500 gramas. O rótulo do 500 gramas é igual ao do shampoo. Então, ele me deu shampoo, que é esse aqui, né? O rótulo é lindo, Ninguém Segura Este Cavão. É purificação e fortalecimento. O condicionador, que o condicionador é maravilhoso, gente, já acabou. Eu usei umas 3 vezes já acabou. O condicionador, essas embalagens são lindas. Eu amei o design. Origem NASCAR tá de parabéns aí pelo design das embalagens. Muito lindas mesmo, amei. Quando chegou, eu nem vi. Depois que eu vi que era da Origem, eu pensei que era outra marca.
E a hidratação, que foi esta aqui, tá? O pote de 1 quilo, como eu já falei, tem um pote de 500 gramas também. O rótulo é escuro, tá? E pra vocês aí, ele é liberado e vegano. Por isso tá o selinho aí pra vocês de liberado, né? E vegano. Pra quem é loiro, pra quem tem cabelo vermelho, pra quem tem cabelos coloridos, o legal é que ele não mancha os fios, tá? Por ser uma hidratação escura, ela não mancha os fios. Ah, quando você vai passando o creme, ele vai ficando branco, tá? Então, pra quem é loiro aí, pra quem tem cabelo colorido, pode usar sem medo, porque ele não vai manchar os fios. Bom, é uma hidratação escura, tá? Não é muito consistente, não é uma hidratação que eu posso chegar e virar o pote, porque senão vai cair, como toda hidratação da origem, que não é consistente, mas é uma hidratação super cheirosa. E o preço que eu sei que vocês querem saber. Vocês sabem muito bem que as hidratações da marca Origem Nascar são hidratações BBBs que não passam dos 20 reais. Essa daqui, ele falou que comprou na promoção de 10 reais, tanto o shampoo, condicionador e a máscara. Cada um custou 10 reais. Mas aí eu pedi para ele perguntar ao vendedor, o vendedor disse que a hidratação sai no máximo de 15 a 17 reais, tá? O shampoo 11 e o condicionador 13. É nessa faixa aí. Vocês encontram o kit dos dois juntos por 18 reais. Tá? Pelo menos aqui em Salvador é assim que a gente encontra, né? Então, o que é esta hidratação? Primeiramente, eu espero que dê pra ver, porque a minha iluminação com esse celular tá péssima. Eu tenho que ajeitar isso. Gente, olha o brilho que ele deu nos fios. Meu cabelo tá embaraçando. Olha o brilho que ele deu nos fios. Eu não senti que o cabelo pesou. Tá assim, olha. Olha esse brilho. Olha esse brilho. O cabelo tá com um brilho maravilhoso, tá bem hidratado, bem embaraçado, porque você passa a mão o cabelo embaraça. Né? Olha o brilho que tá esse cabelo. Olha isso. Olha isso! Né? Bem brilhoso, deu um brilho ótimo, amei. Me apaixonei. Melhor do que o poderoso carvão, vocês me desculpem, mas isso daqui é melhor do que o poderoso carvão da Embeleza, tá? Ai, Lili, é por isso que você não ganha nada da Embeleza. Gente, eu tô aqui pra falar a verdade, né? Eu vou fazer o quê? Tem gente que se dá, tem gente que não se dá, mas eu achei esse daqui bem melhor. Vou fazer um comparativo com os dois depois pra vocês. Bem melhor do que o da Embeleze. Melhor do que o Scala, tá? Melhor do que o Lama Negra da Scala é esse daqui, tá? Porque geralmente eu uso Lama Negra mais com misturinha do que sozinho. E esse aqui sozinho, gente, é o poder. É o carvão, né? E eu vou ler aqui pra vocês o que é que o fabricante fala. Ninguém segura esse carvão. Purificação, fortalecimento, equilíbrio perfeito da raiz às pontas. Remove as impurezas da poluição, crescimento dos fios fortes e saudáveis, tá? Hidratação intensa para todos os tipos de cabelos. Todos os tipos de cabelo. Ele é um produto, como eu já falei, liberado e vegano, certo? E não mancha os fios. Então, pode usar despreocupado aí, que ele não vai manchar os seus fios. É, como usar? Lavar os cabelos com... lava os cabelos e aplique a hidratação... ninguém segura esse carvão em toda a extensão dos fios, massageando, desembaraçando nos cabelos, deixa agir por 3 a 5 minutos. Eu usei ele tanto 3 a 5 minutos como 15 minutos e eu achei que o resultado no cabelo, deixando agir por 5 e 3 minutos, foi bem melhor do que eu deixar por mais tempo, tá? Então faz o que o fabricante manda, deixa agir por 3 a 5 minutos. Não é que o resultado foi ruim, não, o resultado foi bom, mas o excelente mesmo, o resultado que eu mais gostei no cabelo foi de 3 a 5 minutos. É por isso que agora
Eu tô demorando mais de trazer resinha para vocês, porque eu tô preferindo tá testando duas, três vezes para vir falar com vocês, para ter uma opinião melhor. Certo? E uau! O que é que ele fala aqui? Mas o que é esse tal de carvão ativado? Um tipo especial de carvão obtido a partir de certas madeiras, cascas de coco ou resto de cortiça submetidos a altas temperaturas. O que ele faz? Age como um imã para resíduos absorvendo toxinas e removendo o excesso de impurezas. Permite uma melhor absorção dos nutrientes e o crescimento forte e saudável dos fios. Sua formulação possui ação antipoluição e ação antioleosidade, certo? É, ninguém segura, ninguém merece um cabelo pesado, seco, com aquela ação de péssima de sujeira, não é mesmo? Que hidratação, ninguém segura esse carvão, é o aliado perfeito na hora da hidratação intensamente os fios. Eles restauram os cabelos dos danos sofridos e ainda protege dos ataques diários, mantendo-os macios e sedosos. Liberado, livre de parabenos, petrolatos, parafina, óleo mineral e silicone. Este produto é vegano. Isso quer dizer que não é testado em animais. Então, para vocês que adoram produtos assim, certo? Eu super recomendo. Ninguém segura este carvão aí da origem NASCAR. E é um kit que eu super recomendo pra vocês, maravilhoso. Amei o meu presente, Clone. Traz mais que eu quero. Amei o meu presente, certo? E quando eu amo assim, gente, eu compro novamente pra poder estar usando, porque é muito bom. Então, diquinha pra vocês. Ninguém segura esse carvão, certo? Tá aqui. E se você não é inscrito no canal, tá perdendo tempo. Por quê, mulher? Aqui tem culinária, maquiagem, besterol, vlogs, tá? Tô devendo, mas vai ter. Deis e, claro, resenha de produtos pra vocês. Então, não perde tempo não. Se inscreve no canal, ative o sininho e dê like no vídeo pra que o YouTube recomendem a maluca por aí, certo? Então é isso aí, meus amores. Um beijo e um cheiro. Até o próximo vídeo e... Tô saindo de férias, mas não vou deixar vocês sem vídeos. E tudo que eu fizer lá, onde eu vou passar o meu carnaval, eu vou gravar pra vocês. E dessa vez eu vou tentar fazer um tour pela cidade e mostrar pra vocês como é linda a Amargosa. Então é isso aí, meus amores. Beijo, beijinho. Depois de carnaval, eu volto. Tchau.